Eu toco há muito pouco tempo. Eu aprendi a tocar violão aos 18 anos de idade, né? História tardia. Mas foi um chamado muito grande, porque eu tinha essa necessidade de expressão. Eu, quando era muito pequeno, eu tinha uma dificuldade muito grande de me expressar socialmente. E a única forma que eu conseguia fazer era escrevendo. Aí eu me lembro que, quando eu era pequeno, eu escrevi umas cartinhas para as minhas paqueras. E nunca deu certo, meu Deus do céu, não sei por quê. Mas, e aí a frustração me fez procurar colo na música, saca? E aí foi onde começou a minha vontade de fazer música, muito pequeno. Aí eu via meus amigos tocando violão e aquela coisa, músicas lindas. E eu fiz, eu também posso fazer isso, né? E aí, engraçado justamente por isso, porque eu pegava no violão e os primeiros acordes que eu dava eu já fazia música. Eu não procurava tocar a música dos outros, sabe? Então, a necessidade de tocar e de fazer era muito grande. Eita! Assim não presta, não. Tem aquela história do poeta sempre cantar o incomum, assim, né? E aí, pra cantar o incomum, eu precisava de alguma coisa. Então, tocava sobre a espiritualidade, que era uma coisa muito comum na minha vida, sabe? E relativamente isso. O amor e a espiritualidade e a inspiração. Eu acho que, eu costumo dizer também que são coisas psicofonadas, sabe? Alguma coisa sopra aqui no meu ouvido e surge. Mas ultimamente não, ultimamente eu tenho a inquietude, está fazendo com que eu procure coisas novas, sabe? O ofício de escrever mesmo. Então eu me pego dentro de um assunto e aí eu vou escrevendo sobre isso. Mas isso é muito recente. Antigamente não. Antigamente era uma coisa que eu pegava no violão, botava um acorde e as coisas vinham. Surgiam, sabe? Por isso que eu digo que é psicofonia. Às vezes me pergunto se o destino fez de mim um homem são. São tantos descaminhos que eu me pego recriando a minha história. Será que o livre-arbítrio é mesmo livre, ou será que Deus criou pra poder sobreviver de alguma forma, pra poder aparecer sem ter um corpo e sem nenhuma forma? Não sei se é o vento que empurra o tempo, ou se ele simplesmente se esforçou. O fato é que eu não tenho mais lembranças, mas paciência me presenteou. É que quando a chuva cai, o rio cresce, é o ciclo natural. Daqueles que sofreram mais do que o normal, daqueles que me entendem. Que eu fui para a Bahia, na real minha família é muito espiritualizada, né? E eu tinha um fascínio muito grande pelo espiritismo, eu lia muito sobre cabala, sobre espiritismo, sabe? Então eu tinha uma vocação espiritual. E aí eu fui para a Bahia com a minha mãe, e ela já participava de algumas coisas de candomblé nessa casa que eu frequento, que é o Gantuá. E aí eu me lembro que eu fui para a praia e eu entrei no mar e desmaiei, sabe, dentro do mar. E eu e aí o bombeiro foi lá e tal, o salva-vidas foi, me salvou e tal. E eu sei que, tipo, eu vim tornar assim, voltar a mim mesmo, dentro de um terreiro, saca? E aí, quando eu cheguei lá, a mãe do santo, mãe Carmen, falou: "Foi Iemanjá que te trouxe aqui, meu filho", sabe? Então, a partir daí eu já era fascinado, mas só na teoria, né? Aí, quando eu cheguei lá, eu me apaixonei e parece que foi o chamado para casa mesmo, aí entrei de vez, de cabeça.
Então, mesmo quando eu falo de amor, eu estou falando dos orixás, eu estou falando da espiritualidade, de alguma forma, por ali. Então, a gente faz música para as pessoas. E é bom, eu faço música para as pessoas ouvirem. E a questão do candomblé mesmo, que ainda hoje é muito difícil de se conhecer. Então, se torna um dever meu de mostrar às pessoas que o candomblé não é macumba, não é catimbó, sabe? Tem o lado bom da religião, sabe? A gente que está cheio de líderes fundamentalistas, sabe? Está precisando de paz no âmago da palavra, sabe? E eu acho que é importante transmitir isso. Independente da música ou da pintura, o importante é chegar nas pessoas de uma forma legal. Saudade é uma obra em construção, é feito de concreto, pó e aço. Como é difícil o laço, ciclo, vício, ócio, passo em falso chão. De pés descalços, a saudade é o engenheiro de uma obra em construção. Saudade é como dor em coração, é gripe que piora quando noite, como doença de cabeça na compressa, prece a previsão. De olhos fechados, a saudade é o doutor da dor de coração. Lembrança que não cansa, alcanço o passo, me calço com o chinelo da visão. Mas olhos são apenas funcionários do meu coração. Oh, saudade é o engenheiro da cabeça, doutor de uma dor em construção. Saudade, quando cresce, perde a casca e vira solidão. É como cãibra em coração, quando imagina a assinação. Afiada em carne frágil que arrebenta, rente ágil de laceração. Fugaz lampejo de emoção, algoz de qualquer situação. É como cobra atenta em bote pronto, alvo tento, tempo tudo traz recordação. Saudade é o engenheiro da cabeça, doutor de uma dor em construção. Saudade quando cresce perde a casta. Saudade quando cresce perde a crosta. Saudade quando cresce perde a casca e vira solidão. Eu vou pedir pra Buda e chamar Jesus, que o meu pai Olorum tá precisando descansar um pouco. Ganesha vê, se deixa Zeus na paz de Oxalá e olha lá, que depois dele é tu que vai ficar com Deus, menino. Depois que o lodo do mar e cochilar, vai trabalhar pra resolver a vida de quem sofre, pra ver que por aqui tá mais difícil pra quem insiste em respirar. Preciso de novos ares e Ares vai me ajudar, pois era me prometeu a nova era que tá pra chegar, mas não chega. Thank you.
possa aparecer. Esse muro não fui eu quem construiu. Traz de volta e vem dizer que a vontade bate à porta procurando por você. Vai movimentar as folhas mortas no teu quintal.